O Justiceiro é um dos meus personagens favoritos da Marvel, mas eu tô falando daquela época que ele tinha um pouquinho de dignidade ainda, sabe? Porque recentemente ele vem sendo um tanto injustiçado. Enquanto isso, do lado da Detective Comics um dos meus heróis favoritos é o Batman. E se a gente for comparar esses dois personagens, eles não têm nada a ver. Quer dizer, os dois perderam família, estão teoricamente do mesmo lado, se vestem de preto ou pelo menos cores escuras, não têm superpoderes... Pensando melhor, piadas à parte, o que realmente separa esses dois são os seus ideais e, obviamente, o modus operandi de cada um, o jeito que cada um tem de agir. Afinal, se o Justiceiro passasse uma semaninha em Gotham, o Batman já podia se aposentar. E como o herói não é CLT e também não tem nenhum benefício, não me surpreende que o Batman tenha expulsado ele de Gotham. E sim, o Justiceiro já foi pra Gotham, mais de uma vez, inclusive. Como? Graças à magia dos anos 90. Agora não tá mais embaçado. Cavaleiros Mortíferos é ao lado da Marvel desse encontro entre o anti-herói de Nova York e o herói de Gotham, que continua a história iniciada lá em Lago de Fogo, que é a parte da DC desse encontro. Originalmente ela foi lançada em 1994, chegou no Brasil em 96 e tem aí as suas 48 páginas a fim de contar uma história simples e divertida, mas que não alcança todo o seu potencial. Isso porque a própria capa vem de uma ideia de um conflito bem maior do que aquele que acontece pra valer nas páginas do gibi, que acaba sendo mais uma discussão acalorada do que outra coisa. Ou seja, não crie muitas expectativas para um combate épico. Mas tem um socão de duas páginas aqui que, ó, crocante. Por trás dos desenhos, a gente tem o John Romita Jr. E às vezes eu vejo um pessoal reclamando do estilo dele, especialmente nos quadrinhos dessa época. Particularmente, eu gosto desse traço mais marcado, até mesmo mais quadrado que ele dá aos personagens, deixando os caras até um pouco mais imponentes, mais sisudos e tals. Mas aqui vai de gosto, né? Então cada um tem suas preferências e gosta quem gosta, e quem não gosta curte o vídeo pelo menos. De roteiro, que nem eu falei, a coisa é bem simples. O Justiceiro tá atrás do retalho em Gotham e acaba cruzando o caminho do Coringa e, consequentemente, do Batman. Algumas partes são meio apressadas, nem tudo se resolve ou se desenvolve como eu gostaria, mas é aquela coisa, né? É uma HQ de 48 páginas apenas. Então algumas exceções narrativas têm que ser feitas para que ela possa pelo menos existir. Para mim, o que vale mais nessa edição é ver os dois personagens juntos no mesmo gibi. Coisa que no mundo de hoje é muito difícil de você ver, pra não dizer impossível, né? Claro que existem crossovers fora da caixinha, tipo Batman Fortnite ou Guerra do Nexus, que são HQs da DC e da Marvel, respectivamente, onde eles encontram personagens do universo do jogo da Epic Games, que inclusive também tem vídeo aqui no canal, mas Marvel com DC, de novo, é bem provável. E considerando os últimos grandiosos roteiros de ambos os lados, eu acho que é melhor assim mesmo. Ou seja, vale a nostalgia da época e o vislumbre desses personagens tão diferentes lado a lado. E bom, essa HQ eu realmente consigo resumir em duas linhas. Mas eu vou tentar dar atenção em alguns pontos para pelo menos fazer valer o aviso de spoiler que eu tô te dando agora. A HQ já começa num tiroteio em Gotham. O Frank tá mandando bala nos meliantes e chega até mesmo a explodir um prédio em cima dos caras. E aí, como já é de se esperar, o morcegão aparece na bicuda, livrando a cara do meliante de maneira tão eficiente quanto o direito penal brasileiro. O Justiceiro e o Batman saem na mão e o Frank até comenta que o morcegão tá diferente dessa vez, até mesmo mais refinado. Isso porque no primeiro encontro dos dois, quem tava no manto do Batman na verdade era Jean-Paul Valley, o antigo Azrael, que era um cara mais agressivo, mais surtado e bem menos estratégico e até mesmo refinado do que o Batman no que tange combate e bom senso, geralmente. E no final, o Justiceiro acaba escapando, enquanto a gente corta pro Coringa trocando uma ideia com o Retalho a respeito dos seus planos de negócio. Inclusive, um dos benefícios do Retalho é ter um rosto novo, que durou no máximo umas 10 páginas. Afinal, o Frank seguiu o rastro dos caras até o esconderijo deles, a fim de trocar uma ideia mais pacífica. O que significa que o Batman acaba interferindo no tiroteio, o Frank é atingido em ambos os braços e é
a gente tem uma página bem legal que compara a atitude dos dois lado a lado, mostrando um justiceiro na base do ódio, matando geral, e um Batman que mantém o controle, também o stealth e a compostura. Ainda assim, o justiceiro dá uma forcinha pro Bruce e salva ele de levar uns tiros nas costas, e ambos se unem por uns 10 minutinhos de violência gratuita até se separarem numa movimentação clássica de crossover. O Batman vai atrás do retalho e o justiceiro vai atrás do Coringa. Obviamente que o morcego só incapacita o cara, causando a famosa bate-concussão com possibilidade de bate-coma e bate-dano cerebral, enquanto o justiceiro já tá praticamente mandando o Coringa de base. Foda é que o Batman é um pouco carente, então ele já chegou no justiceiro cheio de saudade, mandando aquele abraço, não apenas atrapalhando o serviço do cara, mas também mandando o Coringa fugir. E aqui eu tenho que falar, eu gosto pra caramba do Batman, acho que tem uma das melhores histórias da DC, mas meu amigo, hein? Porra! Isso aqui só pode ser duas coisas, ou é amor, ou o Batman tá querendo estabilidade no emprego. A gente finalmente chega naquela cena do socão, que poderia muito bem abrir mais uns quadrinhos de porradaria de qualidade, mas infelizmente fica só nisso, e como o justiceiro estava ferido, claramente o Batman leva melhor. Desta feita, o Frank chega à conclusão que todos nós, leitores do Batman, já chegamos há muito tempo. Porra, meu irmão, você tá pegando esse palhaço, hein? Só pode, puta que eu pariu. Deixando o Gotham pra trás e voltando ao universo Marvel, onde ele pode educar o meliante em paz. A HQ fecha exatamente nessa parte e, como eu disse, fecha esse ciclo de crossover entre o Batman e o Justiceiro de uma maneira um tanto broxante. Eu mesmo esperava algo mais visceral, até mesmo uma luta mais pesada entre ambos, naquela pegada onde os caras trocam porrada até começar a se respeitar, basicamente como foi com o Snake Eyes e o Batman em Batman Fortnite, por exemplo. Mas não foi bem assim, né? De qualquer maneira, como eu já disse mais de uma vez, o que vale mesmo é ver os dois juntos e lembrar dessa época onde os crossovers mais insanos possíveis eram possíveis. Definitivamente, mesmo com seus defeitos, essa daqui é um dos meus xodozinhos. E logo mais eu vou trazer um outro crossover bem foda aqui no canal, de Marvel e DC, que pouca gente conhece e hoje em dia é literalmente uma raridade. Então já se inscreve e se prepara, hein? Nesse meio tempo, eu vou ficando por aqui e espero que você tenha gostado desse conteúdo. E se você gostou, aquele combinadinho marotesco, deixa um like no vídeo, se inscreve se não for inscrito e compartilha com mais alguém, não só para ajudar o canal, mas também para mostrar essa HQ para alguma outra pessoa que possa gostar dos personagens e ainda não conhece. Beleza? Muito obrigado pela sua visita à banquinha. Fique com Deus e tchau, tchau.